Astro Boy. A Batalha da Ilha de Aço. Quando chegarmos ao asteroide, vão trabalhar até a instalação do satélite ser concluída. Ou até vocês enguiçarem. O que acontecer primeiro? Vai ter que me perdoar, senhor, mas eu receio que nós não estamos acostumados a um trabalho tão penoso. Exatamente, capitão. Somos simplesmente robôs de limpeza de segunda classe. Permita-me demonstrar. Pare! Nós podemos limpar quase tudo, senhor. Além disso, como um bônus, nós somos equipados com escovas para aqueles lugares difíceis de alcançar. Interessado? Toque-me de novo e vai parar no desmanche. Ai, sim, sim, capitão. Sim, senhor. O que é agora? Capitão, temos um problema. Estamos sendo atacados. Mudar a rota. Eu sou o Cavaleiro Azul. Liberte os robôs imediatamente ou vai se ver comigo. É o que eu precisava. Mais robôs inúteis. Atirem neles. Aí vem ele, senhor. Eu mandei explodi-los no espaço. Então, você deseja se render? Não, nunca. Agora se vire, humano. Companheiros robôs, aqui é o Cavaleiro Azul. Eu assumi o comando da nave. Vocês estão livres. Estamos salvos! O Cavaleiro Azul nos salvou! Bom trabalho, Cavaleiro Azul. Sua próxima tarefa é convencer Astro a aderir à causa. Mais uma nave de carga que fazia transporte para uma companhia de robôs de serviço foi sequestrada hoje cedo pelo Cavaleiro Azul e sua gangue, os intitulados Libertadores. Isso leva o número de robôs raptados pelo Cavaleiro Azul a mais de 100. Não se pode confiar em robôs. Lamentável. Aqueles robôs não foram raptados, foram resgatados. O Cavaleiro Azul não é o inimigo, ele é o defensor dos robôs. É melhor eu verificar isso. Nossa! Então essa ilha é a base secreta do Cavaleiro Azul! Isso é maravilhoso! Finalmente estaremos a salvo aqui. Mal posso esperar para começar a limpar. Eu estava esperando vocês. Bem-vindos à Ilha de Aço. Sombra? Vocês agora estão livres. Podem escolher ficar aqui ou voltar para a Sociedade dos Humanos. A escolha é de vocês. Com todo respeito, Sombra, esses robôs estavam sendo maltratados pelos donos humanos. Eu não posso permitir que eles escolham. Eles estarão seguros aqui, na Ilha de Aço. Cavaleiro Azul, se não permitirmos que eles escolham o próprio destino, não seremos melhores que os humanos. Mas... se algum deles decidir voltar, não o impeça. Preparem a nave secreta. Eles vão ficar bem? Bem, isso depende. O quanto confia nos humanos? Enquanto formos maltratados pelos humanos, não haverá verdadeira liberdade para nós. Você não sabe? Sou o Cavaleiro Azul e Nora é o humano malvado que maltrata os robôs. Para com a brincadeira, isso não tem graça. Por quê? Qual é o problema? O Cavaleiro Azul é o defensor dos robôs, não é? Claro, Zoran, mas acontece que... De que lado você está, afinal? Vamos, Nora, vamos brincar em outro lugar. Ai, de novo não! Por que o Cavaleiro Azul vive interferindo nos meus negócios?
Robôs são apenas ferramentas e nada mais. Devem aprender a nos respeitar ou então sofrerão as consequências, está claro? Sim, senhor. Então não fique parado aí. Encontre o esconderijo do Cavaleiro Azul e o transforme em sucata! Cães, robô? Como passaram pelos guardas? Gordon! Senhor Drake. Você é o Dr. Tema? Ao seu dispor. Ainda não entendo por que humanos e robôs precisam brigar. Não faz sentido. Astro, você precisa me ouvir. Hã? Doutor Tema? O Cavaleiro Azul precisa da sua ajuda. A nave de carga que foi atacada ontem pertence a um homem que furta robôs e os faz trabalhar em suas indústrias intergalácticas de mineração. Drake quer vingança contra o Cavaleiro Azul. Ele vai persegui-lo e destruí-lo de uma vez por todas. Agora, Astro, vá para a Ilha de Aço. Para a Ilha de Aço? Isso. É uma plataforma de aço abandonada no meio do oceano, onde o Cavaleiro Azul se esconde junto com todos os robôs que ele salvou. Junte-se a eles, Astro, e ponha um fim nos planos de Drake. Que foi, Astro? Tá falando com quem? Zoran, eu tenho que ir para a Ilha de Aço. Mas eu quero ir. Ei, espera, Astro! Chegou a hora de provar aos humanos que você é realmente o líder de todos os robôs. Formidável, formidável. Tanto a limpar, tão pouco tempo. É mesmo um lugar maravilhoso, não é? Não concorda, Butch? Tá, mas o que vai acontecer se os humanos nos encontrarem aqui? Ora, quem viria nos procurar aqui no meio do nada? Aliás, se eles nos encontrarem, vão fazer se arrependerem! Nos encontramos de novo! É o Capitão! Emergência, estamos sendo atacados. Sistema de autodefesa não responde. Humanos miseráveis, como eles encontraram esse lugar? Nós temos que fazer alguma coisa. Perdeu, Cavaleiro Azul. Finalmente você mexeu com o humano errado. Senhor Drake, parece que alguma coisa está vindo atrás de nós. E rápido. O que é? É Astro. Deixe ele em paz. O quê? Eu acho que isso pertence a você. E eu tenho uma coisa pra você, Astro. Vai pagar por isso. Veja, Astro. Você sabia desde o início que ele resolveria lutar, não é, Tenma? É claro que eu sabia, meu leal Sombra. Não duvide de mim. A forma com que o Cavaleiro Azul se virou contra os homens será, por fim, a evolução de todos os robôs. Inclusive a de Astro. Astro precisa parar de hesitar e começar a utilizar sua ira. O que eu fiz? Você tá bem? Nunca baixe a guarda numa batalha, idiota! Qual é a sensação de uma reviravolta, Cavaleiro Azul? Cavaleiro Azul! Ah!
subestimar o Cavaleiro Azul. Astro, que decepção. Por que continua agindo em defesa deles? Eu também acho que o que os humanos fazem é errado, mas mesmo assim, isso não lhe dá o direito de machucá-los. Se não se aliar a mim para combater esses humanos patéticos, você também será meu inimigo! Astro, você não vê. Seu destino é lutar ao lado do Cavaleiro Azul, não contra ele. Doutor, oi! Só espero que não tenhamos chegado tarde. Agora vamos mostrar a esses robôs com quem estão lidando, Keito! Tudo pronto. Quando você quiser, Drake. Ótimo! Os que restarem vão desejar nunca terem sido construídos. E quanto ao Gordon? Quem se importa? Destruam a Ilha de Aço! Não faça isso, Cavaleiro Azul! Vamos, Astro! O que está acontecendo? Astro! Como eu sempre digo, a destruição é a forma mais pura de arte. Ah! Ai, aguente firme, Zora! Socorro! Jeff, você não vai deixar a gente aqui, vai! O alicerce que sustenta a ilha foi destruído. O quê? A Ilha de Aço e tudo que há nela vai afundar. Agora não é hora pra brigar! Hoje é o meu dia de sorte. Eu vou eliminar o Cavaleiro Azul e o Astro num só tiro! Vamos evacuar a ilha para a nave secreta, agora! Parece que Astro desapontou você, Tenma. Nada disso. Ainda há tempo para Astro. Você verá a sombra. Senhor Drake, mensagem de emergência. O quê? De quem? É do Dr. Tenma, senhor. Pode passar. Sim, senhor. Você ainda não venceu essa batalha, Drake. O que quer dizer? Veja, essa é a nave secreta do Cavaleiro Azul. O que está acontecendo? Pensei que tivéssemos destruído todas as naves! Não exatamente. Ainda há tempo antes de a ilha afundar. Nada de pânico! Rápido, entre na nave! Todos. Vão! Nave secreta, eu também tenho minhas surpresinhas. Carregar o canhão laser! Sim, senhor. Não funcionou, Sr. Drake. A nave deve ter um escudo. Impossível! Continue atirando. Keito! Confie em mim. Doutor, a torre! Ai, não! Corra, Zora! Zora! Cavaleiro Azul? Astro, eu assumo daqui por diante. Cuide para que nada aconteça com a nave secreta. Deixa comigo! Esperem até verem que o escudo deles não funciona embaixo d'água. Deixam esses robôs em paz! Porque robôs jamais deveriam ter a capacidade de pensar por si. E se escolhem me desafiar, eu escolho eliminá-los! Não. Aqui é Keito. Boa notícia, senhor. Prosseguir com o plano B. Momento perfeito, Keito! Astro! Isso vai explodir você! Não, ele não pode! Quando eu apertar este botão, a nave do Cavaleiro Azul será mais um destroço no fundo do oceano! Ha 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 ha
Que emocionante! O que o grande astro vai fazer agora? Isso eu não deixo! Não vou permitir que destrua aqueles robôs inocentes! Você tem Kokoro! Não pode me destruir! Se você acionar esse detonador, eu vou sim! Interessante! Quer experimentar? Isso, Astro! Você pode! Deixe sua ira aumentar e se virar contra a humanidade! Astro, não atire! Hã? Você não pode machucar os humanos, Astro. Por nenhuma razão, filho. Ha! Então, o poderoso Astro não pode ir em frente. Isso é o que vamos ver. Não acredito, o raio de Astro foi desviado. Devo admitir, essa eu não havia previsto. Essa passou perto, mas você fracassou, Astro. Agora diga adeus aos seus amigos! Mas o que houve? Não está vendo? O alvo dele não era você. Ele pretendia que o raio fosse desviado e destruísse a nossa antena. Atirem neles! Sim, senhor! É o Cavaleiro Azul, senhor! Estamos sendo atacados! Eu estou vendo isso, seu idiota! Acabem com eles! Parem! Não faça isso, Cavaleiro Azul! Você já fez o suficiente! Astro, você nunca vai aprender! Astro, Cavaleiro Azul, guardem minhas palavras. Vocês vão pagar. Assim, vocês vão pagar por isso. A ilha está afundando. Mas eu não fiz a limpeza. Acha que um dia o Cavaleiro Azul pode querer mudar de ideia, Dr. O'Shea? Eu não sei, Astro, eu não sei. Mas hoje agiu bem, mostrando aos humanos e aos robôs que lutar não é a solução. Estou muito orgulhoso de você. Astro! Hã? Obrigado por me ajudar a salvar os outros, mas esta parceria acabou. Não vou deixar você atrapalhar o nosso caminho agora. E iremos lutar até o fim. Ah! Cavaleiro Azul, espere! Astro, não me decepcione de novo. Chegou o momento de você evoluir e se preparar para a sua maior batalha.